Fala, seus barbudos! Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos de volta ao canal David Blackbeard. Tudo barba? Eu sou o David e hoje eu vou falar para vocês um pouquinho do minoxidil Kirkland. Roda a vinheta! E aí, barbudinhos, tudo bem? Espero que todos estejam bem. Hoje o vídeo vai ser curtinho, tá? Mas eu queria falar para vocês, chegou finalmente aqui o meu minoxidil Kirkland. Trouxeram para mim diretamente dos Estados Unidos. Não quis arriscar comprar aqui no Brasil, porque não são todos os sites que são confiáveis. Então, como eu tinha alguém ali que eu conhecia, eles trouxeram para mim. Muitíssimo obrigado. Tô aqui com um kit de 6 meses. Se der tudo certo, vai chegar mais um kit de 6 meses aí pra mim. Então, vou explicar pra vocês um pouquinho. Eu usei já aqui uns 2, 3 dias. Então, eu quero passar pra vocês a minha impressão, tá? Diferente do minoxidil aqui do Brasil que eu tava usando, que era o Punch. E explicar de novo, né, pra aquelas pessoas que são novas no canal, como é que se aplica o minoxidil. Tá bom, gente? Mas antes da gente continuar, por favor, dá aquele like no vídeo, se inscreve no canal e ativa as notificações, assim vocês não perdem nenhuma das novidades. Então, galerinha, qual que foi a minha primeira impressão utilizando o minoxidil Kirkland? Comparando com o minoxidil Punch, que é o que eu estava usando, né, você compra aqui na farmácia, eu senti que assim, o cheiro dele, né, porque é um remédio, né, um medicamento, é praticamente igual. Ele tem álcool também, então você tem que tomar cuidado, não pode sair no sol, toda aquela história. Mas o que, que eu reparei? A aplicação dele, uma coisa que eu achei muito legal, deixa eu tentar abrir para vocês aqui para mostrar, que ao contrário do aqui do Brasil, ele já vem marcando, ó, deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui, tá vendo? 1 ml. Então você sabe exatamente... engasguei. Você sabe exatamente a quantia que você precisa. Aí eu, como sempre, né, eu vou aplicando. Eu vou fazer um vídeo depois mostrando como é que eu aplico para não fazer sujeira e tudo mais. Então eu peguei umas técnicas legais. Então eu vou aplicando bonitinho aqui no bigode e tal, nas bochechas aqui e tal, né? E quando eu tava usando o minoxidil Punch, eu percebi que ficava aquela meleca horas. Não saía, então você não podia, né, você aplicava, você... aí você tava com o gosto do negócio na boca, uma merda. Esse daqui eu reparei que você aplica e depois de talvez meia hora, 40 minutos, ele seca. Então, achei genial. Ele pode causar um ressecamentozinho na pele? Pode. Minoxidil, Punch, minoxidil dos Estados Unidos, Kirkland, eles têm aqueles mesmos efeitos colaterais e tudo mais. Então você tem que tomar cuidado se você é o tipo de pessoa que tem alergia, a pele já muito ressecada, tá bom? Mas aqui é só para dar as primeiras impressões. Então uma coisa que eu gostei muito é isso. Você consegue medir exatamente já no dosador a quantidade que você precisa e aí você vai aplicando devagarzinho e ele vai secando. Então, por exemplo, eu quero pegar, lembrando que você tem que aplicar na pele, gente, não é na barba, não é no fio. Então, por exemplo, eu quero aplicar no bigode aqui. O que, que eu faço? Pego ali o dosador, dou uma inclinadinha assim, e aí ele vai escorrendo por dentro e você massageia. Gostei, porque rapidinho ele seca, não fica lambuzado, você até esquece que você passou o minoxidil. Por isso que eu recomendo, né, pra galera que é meio esquecido assim, aplica de noite, não aplica de dia. Porque se você aplicar de dia e de repente você sai e tá um dia ensolarado, pode manchar a sua pele, tá bom, gente? Então minha recomendação é essa. Eu vou fazer um vídeo mostrando como que se aplica o minoxidil, que é uma coisa que o pessoal tá me pedindo bastante. E, obviamente, vou continuar postando vídeos aqui mensalmente no canal, no playlist de minoxidil, meu tratamento com minoxidil, para mostrar para vocês a evolução usando o minoxidil Kirkland. E aproveitando, se vocês tiverem dúvidas, questões, vocês querem saber um pouquinho mais para eu já responder nos próximos vídeos, deixa aqui nos comentários. Tá bom, galera? Ficamos por aqui e lembrem-se, continuem positivos e continuem barbudos. Até a próxima!